Olá, olá. Neste vídeo eu vou começar uma série de 5 minutos. Eu vou propor o que é que nós poderemos fazer em 5 minutos. A vida, nós temos um dia de 24 horas e geralmente nunca temos tempo para nada. A diz assim: ah, porque não posso isso, o tempo está curto. Então, eu queria falar um pouco sobre o tempo hoje. Dessa forma, né? O tempo, ele para todo mundo é 24 horas. Mas eu gostaria da gente trabalhar hoje 5 minutos. O que é que a gente faz com 5 minutos? Por exemplo, né? Se você tem uma pessoa doente da família, uma mãe, um pai e tal, e aí você não tem tempo de visitá-la, né? Não tem muito tempo, gostaria de ficar meia hora, uma hora com ela. Então você faz o seguinte: você otimiza esses 5 minutos, certo? Você passa 5 minutos com essa pessoa. Você diz que ama, você abre o seu coração, você expande o seu sentimento. Muitas vezes a gente fica assim, tímido, não tem coragem de falar com aquela pessoa. Muitas vezes você magoou em certo tempo. E aí deixou passar, passou um pano branco por cima e tal. Mas é importante que a gente resolva essas questões com todo mundo que a gente tem, entendeu? Porque as nossas emoções são a coisa que mais faz, nos faz mal, né? Tem emoções boas e emoções ruins, mas a gente costuma sempre guardar aquelas emoções ruins, né? Diz assim: fulano fez isso comigo, quem fizer faça bem feito, eu não esqueço. Só que muitas vezes nós temos um corpo cheio de células, nós temos trilhões de células. Quem estudou química sabe como são as células, como são como favos de mel, só que nós temos trilhões de células. E essas células, elas recebem essas emoções. E essas emoções se manifestam em cada célula. Um câncer, gente, não é nada mais, nada menos do que uma célula que não está funcionando bem. Ela aumenta de tamanho, ela adoece. É como se a gente, quando a gente vê uma fruta, um pé de goiaba, a goiaba está lá, né, cheia de furinhos pretos e tal, ela está adoecendo. Então, as nossas células não é diferente. Toda pessoa que tem um câncer foi uma célula que estava em desarmonia, que recebeu todas essas emoções e não deu conta. Ela se multiplicou e se tornou um câncer, né? Então, é preciso que a gente controle nossas emoções. Certo? Claro que não é fácil, não é fácil, é um estilo de vida, né? Se você passar a não dar muita importância, não dar foco, não focar naquela coisa ruim que aconteceu, não significa que você vai esquecer, que você vai concordar com aquela pessoa que fez isso com você. Não é concordar. Simplesmente eu volto assim não. Eu acho que a gente deve sempre voltar ao Divino Criador. O que foi que Jesus disse, né? Um discípulo perguntou a ele: quantas vezes eu devo perdoar, Senhor? Aí ele disse: 70 vezes, 7 vezes. Ele perguntou: 7 vezes? Não, perdoe 70 vezes 7. Quer dizer, infinitamente. É perdoar. E perdoar, você precisa perdoar você. Muitas vezes a gente se culpa de alguma coisa que está: ah, meu Deus, porque eu fiz isso e tal. E a gente não se perdoa por ter feito daquela forma, por ter agido daquela forma. A gente precisa se perdoar, perdoar o outro em nome de Deus, porque assim a gente vai ficar bem. O nosso coração não aguenta. Olha, no nosso coração tem a parte do perdão, certo? Do amor, da cura e do perdão. Então, esses foram os 5 minutos para que a gente busque a nossa paz interior, para que nossas células tenham saúde, nós tenhamos saúde, tá bom? Clique,
dê o seu like, clique no botãozinho, porque para que mais pessoas, o YouTube entende que mais pessoas vai ter conhecimento desse assunto, tá bom? Faça o seu comentário, faça a sua pergunta e tchau, tchau.